Olá, bem-vindos ao Cinemar. Esse é o programa especial de final de ano com os melhores filmes de 2015. Estão aqui comigo dois convidados especiais: Paulo Camargo, do portal A Escotilha, e Luiz Gustavo Vilela, do site Crônico de Cinemas. Nós vamos falar sobre os filmes que nós consideramos os mais interessantes, mais marcantes, os filmes que nós gostamos mais lançados nos cinemas esse ano de 2015. Então, eu quero começar já, eu estou com as três listas aqui na mão, com aqueles que estão nas três listas. E não dá para não falar de cara já do novo Star Wars, que está tanto na minha como na lista do Luiz e do Paulo. Então, por que que Star Wars, episódio 7, o Despertar da Força? Um filme que foi lançado agora, não tem uma semana, já está nessa lista de melhor do ano, de melhores do ano. Então, quem começa? Paulo? Olha, eu acho que nós, é, apesar de não fazermos exatamente parte da mesma geração, todos nós crescemos de alguma forma assistindo os filmes da franquia. E a expectativa era gigantesca, mas justamente em decorrência dessa grande ansiedade pela estreia, a gente tinha muito medo de que o filme não correspondesse a toda essa vontade de que fosse algo especial. E é, né? E é um grande filme. Eu acho que ele é um grande filme porque o J.J. Abrams me parece compreender melhor o universo Star Wars do que, que o próprio, próprio George, George Lucas. Lucas. Ele ele teve uma grande sacada de beber da fonte, de voltar ao episódio 4, o Guerra nas Estrelas de 77 e resgatar não somente a trama, não somente o espírito, mas a estética, né? A, a, a sensação de estar vendo. É um filme mais orgânico do que o episódio, os episódios 1, 2 e 3. É um filme mais centrado na, nos arcos dramáticos percorridos pelos personagens. Ele tem um desenho de é um produção filme que investe mais nos personagens, nos personagens. Mais do que no acabamento. No, no roteiro, na construção da, do, do arco, dos arcos dramáticos dos personagens, mas também. No desenho de produção, que não é um desenho de produção digital é, não orgânico, né? ostensivo, que aparece mais, que é mais ressaltado do que a própria trama e os personagens. Eles estão a serviços dessa história. Né? E é muito interessante é, é, esse retorno. A sensação que eu tive foi de voltar aos meus 12 anos, a quando eu vi o primeiro Guerra nas Estrelas. Eu tive a mesma sensação. Eu me vi de novo. Na sala de cinema, quando eu matei aula para ir ver o, o <laughs> episódio 4, tinha 14 anos, é. É. e aquela mesma sensação de deslumbramento que eu tive lá atrás, no começo de 78, foi quando eu vi o episódio 4 pela primeira vez, eu tive de novo vendo agora o episódio 7. É. E além disso tudo, tem, tem uma série de diálogos interessantes das escolhas de produção. Que, que me deixaram é, é, deslumbrados. Assim. Uma coisa que sempre existiu na série que o, o Império, por exemplo, sempre simbolizou a, a conformidade, né? a, padr a padronização, uma ordem positivista quase. Né? A ordem Você vê pelos Stormtroopers, pela estrutura. Pela estrutura né? Podem serem clones. Né? E, e a Primeira Ordem reflete isso. Tem uma cena que é, é, a Primeira Ordem é claramente nazistas no espaço. Né? E aí, quando você escolhe um protagonista negro e uma protagonista branca, você está refletindo justamente que a força dos rebeldes é uma diversidade cultural e, e, e étnica. Né? Então você vê que essas escolhas também vão dialogando, e são coisas que eram sub-subtexto quando estava nas mãos do George Lucas, e o J.J. Abrams traz isso para frente, né? traz isso para né? essas discussões, e que num contexto de mundo que a gente vê um recrudescimento da xenofobia, e tal. É, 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 um, é um filme que que, que abraça os né? Abraça o espírito do tempo, né? entende e o seu próprio tempo. A né? própria questão de você ter uma protagonista Jedi do sexo feminino, né? Que era vedado a elas esse universo e ela assume o papel do herói, né? Dentro da jornada do herói que serviu de paradigma para o George Lucas escrever o primeiro roteiro, quer dizer, é um grande avanço. Você tem um. um é, me parece que é o Star Wars da Air Obama, né? É, em que você tem um, um, um rapaz de origem africana, com pais nigerianos, que desempenha um papel-chave dentro da história, e uma mulher, que talvez seja a próxima presidente dos Estados Unidos, né? Será uma mulher. A gente tem um personagem feminino muito forte. E com motivações muito particulares. E de cara subverte a lógica que o, que o episódio 4, no primeiro momento, levou a crer. Porque quando começa o episódio 4, muita gente imaginou que a grande protagonista seria a Leia. E isso se concentra nos primeiros minutos do filme, depois o foco muda completamente para o Luke Skywalker. E segue com ele até o final. A Leia se torna uma coadjuvante de luxo. Uma na princesa trilogia... ser Uma princesa salva. se salva. Ah, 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 Nesse não. Você pode até imaginar que algo parecido vai acontecer com a Rey. Mas ela segue em frente. E, e a inversão é brutal. Aí talvez tenha um, um certo spoiler, né? Mas há um momento em que, em, em, em que, em que se espera. Que o homem vá lá e, e, e salve a mulher, né? Tire ela daqui. Faz até brincadeira é. com isso. Por que, que você tem que agarrar a minha mão? Eu, é, sei, né? eu é, sei correr é, sozinha. É, é, é. Não, é, um, é, um, é um filme... E, e também tem a questão do Oscar Isaac, né? Que também não é um branco, né? Ele tem Latina. facções latinas. Latina, né? é, ele é meio judeu, meio guatemalteco. <laughs> é um, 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 um ator de fora, né? Um estranho dentro do universo... Duas teorias interessantes sobre esse episódio 7. É, ele é uma espécie de refilmagem com elementos novos, de uma certa forma, e eu vi uma que eu achei a mais interessante, que ele é 50% Nova Esperança, 20% O Império Contra-Ataca e 30% Material Novo. <risos> Olha, <risos> o, que, o que tem um pouco de verdade. Faz, faz, todo, sentido, sentido, né? faz todo sentido, mas. Tudo que o Lucas deveria ter feito com a trilogia inicial, os episódios 1, 2 e 3, e não fez, ou por preguiça, ou por apostar demais em tecnologia e esquecer a questão da força dos personagens, que o que, as, o que motivou as pessoas desde o começo a se interessar, a curtir Star Wars, não era a tecnologia que ela estava trazendo, era justamente a maneira como ele lidou com arquétipos já estabelecidos, que ele conseguiu juntar todos num único produto de uma maneira bem orgânica, como o Paulo falou. E ele esqueceu isso quando fez os episódios 1, 2 e 3. O JJ por ser fã havia aquele receio, não, por ser fã ele pode fazer algo muito eclético, muito hermético para fã, com cheio de piadinhas internas, coisa que, que o fã vai gostar, mas não vai atrair um público novo, mas ele foi muito além disso. Ele conseguiu agradar a velha geração e seguramente vai conquistar uma nova geração de fãs para a série. E eu quero sair agora já de Star Wars, senão a gente vai fazer um programa sobre Star Wars. Um outro filme que também está na lista de nós três e que traz uma personagem feminina muito forte, que é o Mad Max Estrada da Fúria. Então o Mad Max foi uma franquia que foi lançada lá no finalzinho da década de 70. Uma outra franquia. Uma outra né? franquia. <laughs> Teve duas continuações, todas dirigidas pelo George Miller, e agora, 30 anos depois, ele traz de volta essa franquia. Não é uma continuação, não é uma refilmagem. É um novo olhar sobre aquele próprio universo que ele já havia criado lá atrás. Espécie de reboot, né? É. Sim, é. É, eu acho que o George Miller, para mim, um fortíssimo candidato a melhor direção, no, no Oscar de 2016. 2016. Eu acho que ele tem muitas chances de vencer na categoria de direção. Pode ser até que o filme não ganhe, mas porque é, é, é um filme de visionário, né? E é um filme de alguém que entende profundamente aquele universo, mas não se conformou com ele e resolveu reinventá-lo também com novos valores porque você tem aí o personagem da Charlie Sterling que é talvez é, até mais relevante do que o próprio protagonista do que o próprio Mad Max é, com uma estética de choque porque você fica assombrado a cada frame tanto do ponto de vista visual mas também áudio né porque ele trabalha com um desenho de som extraordinário com uma um subtexto político incrível vindo de um diretor que é capaz de gente fazer o porquê atrapalhado né sim, e Happy é um diretor Th de... que não é mais um jovenzinho Th não, George Miller não, já tem sim. mais de 70 anos e, e demonstrou nesse Mad Max novo um vigor que muito jovem cineasta não consegue ter exatamente Mas essa é a questão que talvez garanta o Oscar pro, pro se não for para o pro... Iñárritu de novo pela mesma questão que é a trajetória quixotesca da produção né? eles foram para o deserto australiano, para o Outback australiano onde eles filmaram os outros três as mudanças climáticas deixaram tudo verde eles vão para a Namíbia aí é um, é um diretor septuagenário no calor da Namíbia com uma equipe que não fala a língua uma equipe que não sabe se, tá, se, é, se é preparado ou não os sets são derrubados por Vendaval. Né? Eles têm que esperar mais seis meses para uhum. começar a filmar. É o inferno. Né? É, é, os rumores são que a Charlie e, e o Tom Hardy não se suportavam. Né? tanto que nas entrevistas eles não olham um na cara do outro e depois tem um meio que pedido de desculpa ali em Kanye né uhum. do, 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 do Tom mas acho que isso Hard, até né? ajudou né para é, tensão, tensão dramática né? entre os dois e, e, e inclusive o o, o Tom Hardy admitiu que havia uma tensão com o próprio George Miller que ele não entendia o que que o George Miller queria né? e depois quando ele viu o filme completo é que ele que ele compreendeu uhum. né? então então assim, é muito quixotesco né é, é muito tem todas essas coisas que o um diretor jovem não não suportaria, imagina aos 70 anos. Sim. E fazendo uma ponte até com o Star Wars, que não tem como não fazer por conta de ter uma, uma protagonista feminina muito forte, e o uso extremamente sutil e inteligente de efeitos digitais. Tanto o Star Wars novo como o Mad Max tem muito físico, tem muita fisicalidade. Nos cenários, tem um senso de realismo muito forte, porque você sabe que aquele cenário, tanto o deserto de Jacu como o deserto lá da Namíbia, onde acontece a história do, do Mad Max, são desertos reais. Não é um pano verde depois coberto por imagem de computador. O pessoal se suja de areia, tem aquela, aquela, aquele calor. É, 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 você sente aquele calor, o suor, tudo isso dá uma veracidade muito forte. Eu acho que existe uma ressaca em relação às possibilidades da tecnologia. Eu acho que a era. Avatar, a era do, da primeira trilogia, os episódios 1, 2 e 3 do Star Wars, nos deram muito do que não existia. E parece que existe a vontade de retornar ao mundo real, usando as possibilidades que a tecnologia nos permite, mas dando organicidade, né? dando uma fisicalidade que faz toda a diferença. Para mim, toda a diferença. E com atores de verdade. Né? Porque Tom Hardy e Charles Sterling não, não são rostinhos bonitos. Né? Tem rostinhos bonitos, <laughs> mas são muito mais que Ainda isso. tem o Nicolas também, uma... que tem um papel é, sem dúvida. muito forte no, sem dúvida. nesse, nesse mas, filme. Mas quando você vê os, os vídeos de produção, é, antes da, da, do digital e depois do digital, é impressionante, sempre assim, que eles usam é, em correção de cor é, para mudar... Nunca o centro da imagem é afetado pelo digital. Isso, é, isso me impressionou muito, assim. Eles corrigem a cor do, do, da areia do deserto, que sai de um amarelo acinzentado para um vermelho sanguíneo, assim, né? que, que atende a narrativa. E, e, e as explosões são... aconteceram. Explosões. Lá, são, são explosões. Não, e outra coisa que eu achei muito interessante nesse novo Mad Max: no original tinha toda a questão do petróleo. Hum. Que nesse filme não é, o, não é o que pesa. Há uma questão muito mais atual, muito mais pertinente ao mundo que nós vivemos hoje, que é a questão da água. O grande tesouro é a água, não é mais o combustível, não é mais o petróleo. Sim. E isso também faz... E uma outra coisa, pe... além de ter a figura da, da Charisteron à frente, de igual para igual com o protagonista masculino, outra coisa que eu achei que no filme eu é, é, é até um pouco sutil, mas eu revi o filme algumas vezes e a cada nova vez que eu vi... Não, não foi tão sutil assim, ela chega a ser bem escancarada. Na primeira vez eu achei sutil, mas depois eu vi, não, ele não foi tão sutil assim, ele quis deixar bem claro. A esperança está na mulher. Uhum. É e a mulher que guarda ah, o verde, ah, o alimento, tudo aquilo que pode transformar para melhor aquele mundo, está com a mulher. E o livre-arbítrio, né? Sim. Porque as, não só a personagem central, mas as mulheres, elas criam uma sociedade e elas têm a capacidade de decidir o próprio destino. Né? Mesmo que elas estejam numa extrema condição de, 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 de falta de tudo, elas tomam as decisões. E é muito interessante isso vindo, como a gente disse, de um diretor que tá, é septuagenário e que não tem um histórico de trabalhar com, com temática. Com, com, com esse tema. Com esse tema. Ele está antenado com as mudanças de ventos. Né? que a sociedade e, é... contemporânea passou. E fica a lição final para toda a franquia, né? que é talvez se apegar à própria continuidade em detrimento da qualidade do filme, né? do, do filme sozinho, da sustentação do próprio filme, talvez não seja uma boa ideia. né? Porque a gente vê, por exemplo, ele, ele começa dirigindo o, o Interceptor dele, no Mad Max 3, o Interceptor está sendo puxado por camelos, eu acho, ou cavalos, né? Uhum. É, é, ele, ele, e no 2, o Interceptor era destruído. Sim. Né? Então, assim, se ele se apegasse a uma, a uma certa Tal continuidade... Fetiche, né? Né? Talvez a gente não tivesse um grande filme, né? E, e, e a uhum. gente vê que muitos das franquias, é, como, por exemplo, a... a, a... Do, o senhor do futuro sofre um pouco por, por ter que prestar contas ao que já aconteceu. né? Uhum. É, e acho que é uma, uma lição interessante que com sorte roda de aprenda. É. <laughs> então, esses dois filmes que nós acabamos de conversar sobre, o Star Wars episódio 7, e o Mad Max Estrada da Fúria, foram os dois que, li, que figuraram nas listas de nós três. Hum. Os demais, há algumas concordâncias numa lista minha com Paulo ou minha com Luiz, mas assim, eles aparecem em duplicidade. Vamos então para esses. Então, o Birdman aparece na minha lista e aparece na lista do Paulo. O Birdman foi o grande vencedor do Oscar este ano, dirigido pelo Inarito, que deve figurar ano que vem com o, reg... o Retorno ao Regresso, não lembro agora, The Revenant, ficou com... de qualquer maneira, o filme novo dele está estreando agora em janeiro. Então, o Birdman, é, eu sinceramente, apesar de torcer por ele, eu não esperava que ele se saísse no final como grande vencedor. Até por ele não ser um filme que tenha o perfil da Academia. E o Boyhood parecia ser... Parecia ser, ser, ser né? aquela... Não, esse é aquele filme redondinho, bonitinho, experimental. Então, a academia, eu, americano, eu, eu, eu acreditava erroneamente, depois se revelou, né? Que o Boy sairia como o grande vencedor, e na realidade ele terminou sendo o grande perdedor da festa. E o Birdman papou vários prêmios importantes: fotografia, direção e roteiro, e, roteiro né? e, e, e melhor filme, né? E eu acho que foi bastante injusto, ele merecia também ter ganho o melhor ator. Porque eu ainda continua achando o desempenho do Michael Keaton muito superior ao do Red Man que ganhou pelo Teoria de Tudo. Eu acho que o Birdman é um filme que vem coroar a carreira de um diretor muito interessante, bastante controverso. Ele absolutamente o não é uma unanimidade. Tem muita gente que acha que ele é, é, é um, um diretor pretensioso e de fato ele é. Para mim não é um defeito. Eu acho que pode ser. Mas eu gosto muito da ousadia, parece que a ousadia dele foi a territórios ainda mais. É, a gente vai ver o próximo filme. Enlouquecidos no novo filme. Mas o que eu gosto muito do Birdman é a, a intertextualidade dele com o teatro, com o cinema, com a carreira do Michael Keaton, com a própria carreira do Ninharitu, é, com a, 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 a produção é, crítica sobre. É, produtos culturais. Eu acho que ele é um filme com muitos signos, com muitos sentidos. Ele dá margem a muitas discussões. É, essa ideia do falso plano sequência, que tem a ver com a ideia do falso, né? do que parece ser mas não é. Foi até um dos motivos de o filme não ter sido dedicado à melhor montagem, porque o, a Academia entendeu que o filme não tinha uma montagem. Eram vários planos sequências que foram só colados um no outro. Não houve um qual, trabalho de montagem, qual, né? Qual a definição de montagem? É, né? Exatamente, <laughs> mas. Né? Eu acho que tem um, um um elenco muito afinado, com atuações muito interessantes, porque não são coincidentes, né? elas não ela, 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 elas dão a oportunidade a Emerson, ao Edward Norton, à no Naomi Watts, de brilhar. né? No, no, no filme, cada um à sua maneira. Eu acho um filme muito interessante. É, e eu acho mais interessante ainda que ele tenha sido escolhido pela Academia, porque ele não foi um grande sucesso de bilheteria, né? Ele não Apesar chegou de, a ser uma foi um unanimidade filme, Foi um filme, ele não deu prejuízo, porque foi um filme que não foi caro, claro. foi rodado em muito pouco tempo, eles filmaram tudo em cerca de 20 dias. A própria estrutura dele deixa isso claro, né, que... Eles devem ter até feito alguns ensaios, mas filmagem foram um pouco mais de 20 dias de filmagem. Então foi um filme rodado em muito pouco tempo. E é um filme muito original, né? E eu acho que essa originalidade do filme, para mim, fez com que ele figurasse na lista dos melhores. Não porque ele ganhou o Oscar, mas porque ele é um filme que me levou a lugares onde normalmente eu não vou. Ele Enquanto te tira te da tua zona de conforto, é, né? É. Ele mexe. E chega, e chega a apontar o dedo pra gente mesmo. né? É uma hora que o ator confronta a crítica. Ah, que é demais, né? <laughs> pra gente que escreve. É, é, é e é uma essa, crítica né? arquetípica, é. meio caricata, mas que na realidade representa um determinado tipo de pensamento autoritário. Uhum. Que a gente sabe que uma crítica de um jornal em Nova York que não pode Nossa. ter de determinar o sucesso ou a derrocada de um espetáculo, né? Então agora eu vou para um outro que consta da minha lista e consta da lista também do Luiz, não está na lista do Paulo. Eu tenho certeza pelo fato de ele não ter visto esse filme Exatamente. divertidamente, o, a nova animação da Pixar e que devolveu para nós espectadores aquela Pixar que a gente aprendeu a gostar dos bons roteiros, das boas histórias, da originalidade, da criatividade. Eu, eu, eu vou cometer o maior pecado na crítica de cinema e me permitir ser um pouco impressionista. Né? Mas a, a primeira coisa que me, me bateu muito forte no Divertidamente é porque a história é centrada nessa menina que mora no interior né? e, e no, o final da infância dela coincide com a mudança para uma cidade grande, que aconteceu comigo. Então, já, já, então você já, se identificou já, na Riley. Já, já, A essa, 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 essa relação de espelho, né, de, de, de representação de uma realidade pessoal já, já aparecia ali. Mas o mais interessante no Divertidamente é como eles trabalham é, de uma forma divertida... As emoções, né? E, é, é, e, e não só as emoções, é como isso significa é uma metáfora para... Pra, pra depressão dela, né? Pra, ela tá deprimida, ela é uma menina que tá deprimida, e ela se fecha, né? ela se fecha emocionalmente. E se fechar emocionalmente, o que, que é? É não se permitir sentir nem alegria e nem tristeza, né? Então ela se torna é, uma menina apática, né? que é o que acontece com, no, no, nesse tipo de trauma infantil. E né? aí, aí, aí você tem toda a trajetória. É, que aí eles repete o trajetório do herói, né? que a, a, a alegria e a tristeza tem que passar por diversos momentos do cérebro dela. E quem fica comandando ali é a raiva, o nojinho, a, a né, e, e o, o medo. medo né? e, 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 e veja que, que metáfora bonita, né, que, de, como como trabalhar essa, essa narrativa, né. Além de ser lindo o filme, né? visualmente, é, é visualmente a forma como eles conseguiram visualizar as emoções e as lembranças e tudo isso dá um, um acabamento extremamente original para tudo. Né? E, e é tudo muito orgânico. Né? É uma palavra que está sendo meio recorrente por conta do que a gente falou do Mad Max, do Star Wars, Sim. no Divertidamente. Tudo funciona muito bem. É, o, que, o, que, o que é orgânico, né? o orgânico, É o que a gente não sente que força a barra. barra. Né? Uhum. Que é o que é, é quando a narrativa no, nos leva, né? Nos conduz a gente, assim. A gente entrega né? nossas sensações ali para a narrativa e a gente meio que valsa com o filme ali. E o divertidamente faz isso magnificamente. É. Agora eu volto para um outro filme que consta da minha lista e consta também da lista do Paulo que é o filme argentino O Clã que foi exibido aqui em Curitiba inicialmente abrindo o Festival de Cinema da Bienal e que depois entrou no circuito ah, normal. Próprio Paulo. Sim, que foi teve a curadoria do Paulo. Eu já conhecia outros trabalhos do Pablo Trepero, né? ele se, mantém fiel, se manteve fiel ao estilo dele. Em alguns momentos o filme me lembrou muito o, Ab o Abutres, né? Que ele havia dirigido antes, mas com a pegada muito mais forte. É como se a sensação que eu tive é de que o Abutres foi uma espécie assim, de ensaio para o clã. É, eu acho que o, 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 o Pablo Trapero, ele tem uma trajetória bastante singular. Né? Porque ele sai lá, como ele foi o, o, o cineasta homenageado do, do festival, a gente acompanhou bastante de perto a trajetória dele. Ele sai de um filme chamado Mundo Grua, que é um filme extremamente neorrealista e, e engajado em causas sociais. E é um filme que tem como objetivo captar a respiração do cotidiano. E aos poucos ele vai experimentando, sempre com um forte viés político, com uma grande preocupação na construção de personagens, com uma direção de elenco muito afiada. Mas com esse filme, eu acho que o Clã é um filme que tem um diálogo muito intenso com o cinema hollywoodiano. Após a sessão muita gente falou nossa ele lembra Scorsese César, ele lembra. realmente lembra muito bom até companheiros, pela trilha sonora pela lembra muito é a... muito rock bom daquela época mas não é uma um, um, um espelhamento passivo do e tipo nem de busca uma cópia, reforma, pura, uma cópia e e pura e simples ele na verdade ele tenta brincar com a ideia de uma sociedade argentina sob o um regime mili militar que é muito deslumbrada com o que vem de fora, né? A trilha sonora toda em é inglês. Os personagens jogam rugby, Exatamente. moram fora do país. É Quer dizer, tem essa ideia de uma de, um, de uma juventude que se nega a enxergar a própria Realidade, o que está acontecendo é um palmo do nariz e deles. E o principal convívio social deles é no clube inglês, onde eles conversam em inglês. Que Não jogam é... rugby, jogam polo. Essa, essa questão aí, do, do aculturamento. Do que aculturamento. É e que é uma espécie de escudo de proteção contra uma realidade visceral que estava acontecendo, muito próximo dali, com a ditadura militar. Sendo que a figura do pai, que é um personagem fascinante, é, ao mesmo tempo... Parece ser uma figura paternal e ele é um carrasco. Né? Um sociopata. Um sociopata com fortes vínculos com o governo militar. Ele não deixa de ser, portanto, uma metáfora. Da, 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 do, da do regime militar na Argentina ali naquele período que que, que, o, que o Longa retrata que é os anos início dos anos 80 logo é, né? após o fim da ditadura e, né? e com a guerra das Malvinas e, e, e é um momento nevrálgico em que essa família desempenhava um papel absurdo como uma família de classe média que se tornou especialista em sequestros é com a proteção do regime militar, né? Exatamente. Agora eu vou para um filme que está na lista do Paulo e do Luiz, mas não está na minha, apesar de eu ter gostado bastante desse filme. Um filme até que demorou muito a ser lançado no Brasil, um filme de 2013 que só foi lançado no Brasil agora em 2015, que é o Expresso do Amanhã. É um, é um filme do, do Bon né? Um cineasta. Um Diretor de um O Hospedeiro. Diretor do de, de Hospedeiro e de Memórias de um Assassino. Um baita trilha, uma espécie de neo noir, assim, impressionante. E, e, e é o primeiro filme hollywoodiano dele, né? O primeiro filme hollywoodiano e que ele já não faz a menor concepção. E que é inspirado numa história em quadrinho francesa. Filme, <laughs> <história> em quadrinho <laughs> quadrinho e francesa. que tem à frente do elenco Capitão América, Capitão América com Chris América. Evans. É. Não, mas todas essas relações, assim, quando a gente vai parar para pensar, é, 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 um, é um trem que está singrando o mundo, né? O mundo tá congelado. E, e que trem, leva o que, o que sobrou da humanidade sobrou da humanidade. Atraso do trem, quanto mais atraso no trem, é mais mais sub, né? Mais mais sub humano. E quanto mais na ponta do trem, mais mais você está na elite, elite. Né? E atrás atraso do trem é super lotado, é pobre, é fedorento, a comida é ruim. E na ponta do trem tá só uma única pessoa, né? E todas essas relações, quando a gente vai pensar na escalação de atores. Eu acho isso muito brilhante. Você tem o Capitão América, né, o Chris Evans. Você é o, tem o Billy Elliot. É Você tem o Billy Elliot. Você tem o John Hurt, que é o, o, o ator de 1984. De 1984. Tilda <laughs> <laughs> ah, Swinton. Tilda Swinton. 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 Você tem o, o, o Ed Harris, ah, que é o diretor do, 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 do show de Truman. Né, é o diretor do, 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 Faz do o show. Persona. Então, né? são atores que trazem já uma bagagem prévia é, que funciona a favor da história do exatamente. filme. Exatamente. E é interessante, né? Porque o, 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 o diretor. O, o, eu acho o hospedeiro brilhante. É, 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 eu acho que ele é um diretor que sabe fazer o filme de gênero, como ninguém, tem cenas extremamente bem dirigidas, mas ele tem um algo mais, que é essa capacidade de fazer alegoria política. De fazer alegoria com os tempos atuais. Parece que O Expresso da Manhã vai virar seriado, né? agora, nos Estados Unidos. Eu acho que é um filme vigorosíssimo e visualmente espetacular também. Tem uma tensão, que é uma tensão visual e narrativa muito interessante. E eu acho muito legal a forma como ele brinca com o um gênero, que é de fruição coletiva, de muito popular, para falar de coisas bem complexas, né? É, é um cinema que não é sobre, o, o filme não é sobre o que a sinopse diz, né? Sim, é, exatamente. O, o, o hospedeiro é muito isso, ah, é um filme de monstros, é estran... mas não é, é estran... um monstro, não, não é sobre o monstro. Não é sobre Se, é sobre, não. Né, Se um, quiser, é, né? Mas... Várias camadas de fruição. É mais né? ou menos como os filmes de boxe que na maioria das vezes não são sobre boxe. <laughs> os melhores não são os melhores não são pelo menos e, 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 e os da manhã tem exatamente isso né e, e mesmo as leituras superficiais já deixam claro por exemplo essa da crítica tremenda ao capitalismo à concentração de renda né que é uma coisa preocupante hoje né? um e com tempo. suspense e com tensão dramática com ótimas atuações um visual incrível Eu acho que é um é um filmaço Sim. chamado filmaço né Agora eu vou para um outro que consta da minha lista e consta da lista do Luiz, mas não está na lista do Paulo, que é o Sicário, Terra de Ninguém, último trabalho do Denis Villeneuve. Denis Villeneuve, cineasta canadense, que também só fez paulada. É, é, fez algum... pouco até agora, mas não errou a mão ainda. Desde os curtas dele, que alguns tem no Vime, no canal do Vimeo dele, tem um chama Next Floor, que é impressionante. Depois ele faz Incêndios, como é um filme de uma visceralidade brutal. Aí é, fez um Os Suspeitos". Suspeitos, que também é um filme, um, um suspense holandiano que retoma Hitchcock de um jeito brilhante. Faz O é, Homem é, Duplicado. Duplicado, que é um filme que tem que rever umas 40 vezes pra, Muito pra começar, para penetrar. E agora faz Sicario, que é uma espécie é um de. Soco. Continuo, é um soco. É um né? soco no é um estômago, soco. bem dado. Também o filme... com uma personagem feminina, o acho que 2015 é o ano das grandes personagens femininas, claro. Felizmente. Né? Felizmente, não é? E, e traz a Emily Blunt como essa agente do sequestro, na fronteira ali, é, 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 que acaba envolvida numa grande investigação. E o Benicio Del é Toro num papel que, periga, dá indicações a ele. Ele tem uma personagem aparentemente secundária, mas uma personagem que movimenta tudo que acontece no filme. Uma figura enigmática, extremamente forte. É um filme que é uma espécie de continuação espiritual de Traffic, eu acho. Não, eu a acho própria personagem do, do, do Del Toro faz essa ligação, é. um no lado oposto é. ao outro, né? mas, mas, mas é como mas, se fechasse um, um ciclo. Mas, mas isso é muito impressionante no, no cinema do Danny do Villeneuve, assim, o espectro moral dos personagens dele é sempre complexo. Né, o, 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 não, não, não há bem e mal claro não há, não há não há certo e errado né, há o que precisa ser feito ou que talvez não devesse ser feito e filmado de um jeito com uma qualidade e, e, mais, muito, e prolífico, muito, muito prolífico né e tem uhum. muita que você, coisa muito rapidamente e é né? né? exemplo do que você lembrou Paulo do Mad Max que tem um desenho de som fabuloso o desenho de som de Sicário também é primor é, é primoroso a uhum. forma como o som trabalha a favor da história. Sem Saindo agora desse filme que é comum nas nossas listas, eu vou para um outro que é comum na minha lista e na lista do Paulo, o filme polonês que ganhou este ano de 2015 o Oscar de melhor filme estrangeiro, o Ida, que é um... uma joia, né? É uma, uma joia, pequena joia. É uma joia. É um filme que trata de um tema brutal com uma delicadeza, uma sensibilidade assim, raras e um filme de duração curta o filme tem pouco mais de 80 minutos e o diretor conseguiu nesse curto espaço de tempo abranger todo um, um histórico que envolve a, a, a herança da, primeira, da Segunda Guerra Mundial a questão do, do judeu a culturação, a culturação a o, o momento de transformação, exato, o momento com quadramento inusitado, sendo que uma coisa que me agradou muitíssimo no filme é que apesar de ele ter uma estética, digamos, quase excêntrica, né, não é manierista, ela não é maior do que a história que está sendo contada. Muito pelo contrário, a história se utiliza dessa narrativa para se tornar mais potente, né? Quer dizer, esses enquadramentos, ele tem uma razão de ser, não é porque ficou legal ou porque é diferente, mas porque ele quer dizer alguma coisa, né? Outra coisa interessante no Ida que faz uma ponte também com Mad Max, que você comentou, Paulo, ah, não só pela força da personagem feminina, até porque ela está na frente do filme também, tanto a própria Ida como a tia dela, que é uma presença muito forte, no filme, mas a questão do livre arbítrio também uhum. da mesma forma que você colocou isso no Mad Max, isso também é algo determinante na história da ida, né? Há um momento em que ela precisa decidir e, e, e a ideia de que ela teve uma, digamos, ela, ela lhe foi negado um passado, ela tem um presente e uma história de vida que que foi é, adaptada às circunstâncias trágicas de vida dela e ela vai ver o que, que ela perdeu e ela toma decisões, né? E, e é, é feito de uma maneira muito suave, né? Muito é, anti melodramática, apesar do filme ser extremamente dramático, ele evita as vastas emoções. Pois é, se fosse é um diretor um menos talentoso, o é um filme ia né? cair num chororô, num dramalhão é Um assim, dramalhão incrível, porque, porque material elementos material para isso tem ele é equalizado né o som é baixo é tudo muito contido e eu acho que tá aí grande parte e da força e tem alguns do filme. momentos de silêncio né que são ensurdecedores para fazer um é, não é o tempo morto, morto. né não é aquele, é aquele é quase um vício do cinema de arte americano né não é, é, tá ali para para avançar a trama. né? tempo é tá. são só 88 minutos. E eu aproveito a deixa, já que você falou em vício, uhum. tem um filme que consta da minha lista, consta da sua, constava até da lista é. do Paulo, mas ele teve que tirar para acomodar os 10 que a gente demais, se comprometeu né? a listar, que é O Vício Inerente, o último trabalho do Paul Thomas Anderson, com Joaquim Phoenix e grande... -se. Em <laughs> um elenco quilométrico. Uma, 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 um desfile de grandes nomes ali. Muitos né? até consideraram uma espécie de continuação não oficial do grande Lebowski <laughs> tem, tem um pouco esse espírito, né? Mas é, um, é uma adaptação do livro do Thomas Pynchon né? Eu nunca sei se estou pronunciando corretamente. Tá? Tem gente que fala Pynchon é, né? é. é, Thomas ah. Pynchon é, que é um baita livro também. E, e, e era, um, era um, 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 um escritor até então considerado inadaptável. Infilmável, e nada... né? <laughs> e, e o Ponto dos anos consegue a façanha de recuperar exatamente a mesma sensação de, de psicodelia e paranoia que você tem lendo o livro. A mesma confusão mental que o livro te traz, porque é um, é um, é um, um, um detetive, é, um, é meio que um pós-noir, né? um detetive que, que não sabe o que, que é paranoia e o que, que é a realidade ali, né? Ele fica todo, todo o tempo todo nesse jogo. E no final o, o mundo é massacrante, mas é, é, a gente tem que se apegar no, no pouco de bem que a gente pode fazer, que, que é uma mensagem brilhante também. Né? E, e, o, e, o, e o Paul Thomas Anderson, talvez um dos mais criativos diretores em atividade hoje, é, consegue recuperar isso e de uma maneira é, é, como pouco se vê no cinema. Assim, é um filme impecável de bonito, não tem um plano desperdiçado. Não, com atuações brilhantes. É um filme é. sob influência, né? É um filme, é. É, é um filme sob influência. aí além do, do Joaquim Phoenix, que, que é a alma do filme, eu destacaria a jovem Catherine Waterston que faz a, a ex-namorada dele, que é, que é filha do é. Sam Waterstone, que outro grande ator que hoje tem, mais, hoje tem feito mais televisão, né? Ele fez durante muitos anos o. O Lei Order, né? O Law and Order, mas é uma atriz que merece atenção para ser acompanhada. E é um filme de um grande diretor, né? Hum. Que é um, cada filme dele precisa ser visto com muita atenção porque ele está construindo uma obra extremamente sólida. o filme que se comunica com Bug Knight e, pela questão quase que direta, com a obra tá? do Altman também, o de Altman, quem ele é um discípulo, é um discípulo, discípulo direto. direto. É um grande diretor. Então, agora fechando as coincidências, é um filme que consta da minha lista, consta também da lista do Paulo, que era o filme brasileiro indicado a concorrer à a, a, a disputa de melhor filme estrangeiro, ficou de fora. A academia divulgou recentemente a lista dos nove finalistas e o Que Horas Ela Volta, da, da Ana Muila Este, ficou de fora. Mas isso não tira. Em, de maneira alguma, a força, a importância, o brilho desse filme. É, eu acho que o Que Horas Ela Volta ele pertence a um ciclo de filmes brasileiros sobre questões sociais, cuja marca fundamental é a sutileza. Então a gente pega aí o Som ao Redor, o Casa Grande, que é um filme que constava da minha lista também. Filme também qual, deste ano. E com o qual eu acho que o Que Horas Ela Volta tem um diálogo interno absoluto que fala sobre a questão da dos, dos abismos sociais no país que são abismos que às vezes é, são separados pela porta da cozinha né que é, são filmes menores menos panfletários menos de discurso e mais contemplativos da realidade de fazer com que a gente pense sobre 500 anos de construção, de construções sociais e com uma excelente atuação da Regina Casé, que é uma atriz que, ao meu ver, é bastante subestimada no Brasil em função de outras atividades que ela desempenha, com uma delicadeza de direção da Ana ética que é uma pessoa que sabe muito bem o que ela está falando, porque eu acho que ela conhece essa, esse, esse mundo da... Da, das divisórias. Ela própria domésticas. declarou em muitas entrevistas que uma das inspirações foi a própria relação dela com a, a empregada doméstica que ela teve no período que o filho dela nasceu, que ela tinha que trabalhar, o filho ficava mais tempo com a empregada do que com ela. Então, muito daquela relação do Fabinho com a Val. Ela tirou da própria experiência dela. Me faz pensar muito no documentário Santiago, do João Moreira Salles, que sim, é sobre sim. a relação dele com o mordomo o da família. E eu acho que essas são histórias que a gente precisa ver, que a gente precisa pensar a respeito. São histórias que dizem muito sobre nós, né, enquanto sociedade. Eu acho que é um filme pequeno, mas extremamente valoroso assim. é pequeno em dimensão, não em importância. Então, vamos agora àqueles filmes que constam apenas das nossas listas individual, individualmente. Vou começar com o Luiz Gustavo. Você listou Beast of No Nation. Beast of No Nation. Que é um filme produzido pelo Netflix. Nos Estados Unidos ele estreou nos cinemas e também foi disponibilizado no Netflix, no, que é um sistema de streaming pela internet. Mas não chegou a ser exibido nos cinemas aqui no Brasil, mas ele só foi exibido nos cinemas americanos para se tornar elegível ao Oscar que esse é um dos critérios que a academia coloque, exige, né? Né? Coloca. exige. E, e, e essa é uma mudança radical na forma como se distribui cinema hoje, porque quem quisesse no mundo inteiro, em todos os países que a Netflix atua, que não são poucos né? então, então, inclusive em Cuba agora quem quisesse assistir o filme, no mesmo dia ele estava disponibilizado, já legendado bonitinho é, é, no futuro a gente vai se lembrar do lançamento de Beast of No Nation como uma marca. Mas não só isso, né? É um filme do Kari Jojo Fukunaga, que é um diretor também que tá com uma carreira sólida. É, ele vende vem de um, um filme interessantíssimo, que é o Sin Nombre. Depois ele e faz ele uma de Jane Eyre, é... E ele dirigiu a, a, a primeira temporada inteira, os oito do... episódios da primeira temporada de, de True Detect. Detect. Que é um, uma baita temporada também, muito sólida, muito. É, é, almeja grandes coisas, talvez não tenha alcançado tudo o que almejou, mas é, é muito impressionante. E depois ele veio com esse filme, que é um filme pequeno em, em valor. O filme custou só 6 milhões de dólares. A Netflix, já sabendo do potencial, é, é, pagou o dobro, pagou 12 milhões. E, e respeitou os direitos, o, o, os desejos artísticos do Carrefour. Do, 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 do então é um filme, filme de autor. É um filme de autor. E que apresenta uma brutalidade, até pelo tema, né, que são crianças soldados africanas, né, apresenta uma brutalidade que eu tenho minhas dúvidas se fosse para um outro estúdio, é, para um, uma... Se teria o uma, mesmo tratamento, é, né? Uma, uma, uma Max da vida, uma, uma Waste and Co. da vida, que são os estúdios que gostam mais de cinema independente, uma Fox Searchlight, é, se eles iam, por exemplo, deixar uma cena em que uma criança dá uma, dá uma, uma machetada, né? uma, uma, um golpe de facão na cabeça de, de uma outra pessoa. Né? Essa brutalidade que está aliada a uma, a uma beleza estética é algo que, que eu tenho meus dúvidas. Se não fosse Netflix, a gente veria. Outro, outro filme que você listou foi o Colina e Escarlate, último trabalho do Guilherme Del Toro, e que dividiu muita gente, mas se você levar ao pé da letra o que o próprio Del Toro se propôs a fazer não, o filme cumpriu o que prometeu porque na realidade é um romance gótico não é um filme de terror não não é um filme que, é um filme que os, os fantasmas estão lá mas eles não importam eles, e, não eles, né, e não se divertem <laughs> não né, se e cumpre uma função muito mais metafórica apesar de existirem de fato eles, eles, é, eles têm tem mais essa metáfora do, do eco do passado né, do alerta do passado do que é qualquer outra coisa. Não foi por falta de aviso para ela. falta de aviso. <laughs> né? E também com uma grande personagem, feminina, forte. Né? É, é, as entrevistas do Del Toro são hilárias. Agora ele é entrevistado, inclusive, pelo, pelo né? é, é, que são dois mexicanos. né O Del Toro fala que, olha, é, é, a heroína é uma mulher e ela vai salvar a dama em perigo é o personagem do Charlie Hunan, que é um uhum. cara é um louro branco de 1,90m e 100 quilos de músculo. Mas é ele que vai ser salvo. E é brilhante, porque tem um momento do filme que ela chega para ele, a Miyelazicosa, que é uma magrelinha pequena, né? Uhum. E fala. Eu vou voltar para te salvar. Ele faz questão <laughs> de ter esse filme, esse momento. E além de tem ter um design de produção maravilhoso, muito bonito, filme que enche os olhos, né? demais. Outro filme que você colocou na tua lista, que foi um filme que trouxe assim um, um certo frescor para o gênero, que foi o Corrente do Mal. Corrente do Mal. Que faz uma abordagem um pouco diferente, ou pelo menos fora do que a gente vinha vendo recentemente nesse tipo, nesse gênero de, de terror. Então, é o, é o defenda aquele, o corrente é o, do mal é o que a gente chama de grande, pequeno grande filme, filme. Né? É um filme minúsculo assim, com uma metáfora profunda também em relação à, à doença transmissível, a doenças né? sexualmente transmissíveis a descoberta Porque da sexualidade, da sexualidade né? é um filme que o, o mal é transmitido sexualmente né? a maldição é transmitida sexualmente e, e, e ele usa o uh, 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 David Cameron Mitchell se não me engano é o nome do diretor ele usa. Ele também é o autor do roteiro. É autor do roteiro. Ele usa a scène justamente a atmosfera do filme, para causar o, a tensão. E como esse mal ele tem mil faces, a gente não sabe de que forma que ele vai aparecer, e só a pessoa que está afetada. A amaldiçoada. A enxerga. Né? Amaldiçoada, enxerga. É, ele, ele, o trabalho de câmera para fazer com que a gente nunca saiba exatamente é, por onde ela vai ser atacada é, é brilhante. Tem umas escorregadas ali, que eu acho que é um filme que, que ele não respeita as próprias regras, ou, ou, ou faz questão de não deixar claro para Quais são essas regras? Quais são essas regras, mas é, é, o resultado final é, é brilhante, brilhante. E fechando a tua lista, além dos que, dos que a gente já comentou em comum, tem O Hacker, o é. novo trabalho do Michael Mann, que foi lançado direto em vídeo no Brasil, nem chegou a ser exibido nos cinemas, mas é também um pequeno grande filme. É um pecado, é um pecado. Ah, ah... O primeiro Michael Manor é um dos grandes diretores, é um outro veterano, né? Como, como o, o, o George Miller. E, e ele faz um, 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 talvez seja o primeiro filme em que Hollywood tenha compreendido como é que a informática funciona, <laughs> como, é que, como é que um software funciona e como é que, que um ataque hacker funciona. Mas não só isso, é um filme sobre o desencanto do mundo, é um filme sobre a, a fragilidade digital. É, não só das identidades, mas das posses. É, é um é. filme sobre muitas coisas. Assim. E o curioso, ó, o Expresso do Amanhã demorou a ser lançado no Brasil. Eu sei que teve um problema interno envolvendo os produtores. Uhum. O filme seria distribuído por uma outra empresa que quis fazer muitas modificações. O diretor não concordou com elas e preferiu tirar o filme desse grande produtor, que daria uma visibilidade grande, e entregou a um distribuidor menor que Teve que renegociar tudo e, por conta disso, o filme demorou a chegar aqui. Mas é um filme que é estrelado, no caso, Os Express da Manhã, pelo Chris Evans, que hoje é muito conhecido como Capitão América, assim como o Hecker, Tem à frente do elenco Chris Hemsworth, que é o Thor. E, e nem isso serviu não, de chamariz para o filme e a, e a ser lançado no Brasil. um acabou como ganhar um M, um, um um, um, um como, é um Emmy como, a, como a, pelo How to Get Away from Murder, é. né? a primeira atriz negra. Né? Então, é, é um elenco também muito sólido. Mas, mas é um filme que não faz concessões, né? Não tem livro cômico. Nenhum. Né? A, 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 até a cena de sexo, ela é meio que. Num, ela não tem. Ela, Circunstan... não tem ela né? é Circunstancial. É, é, é. <laughs> né? Assim, não, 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 não tem melodrama. Caramba. Não tem melodrama algum. Quando ele, inclusive, a cena de sexo ela ensaia um melodrama, mas não, não é isso. Né? E, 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 e. Não sei, é um filme que quanto mais eu penso sobre ele, mais eu gosto. Acho que. De e é, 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 um, é um filme urgente, eu acho. É, um filme, é um filme sobre a condição humana também. Né? Então vamos agora para a lista do Paulo com os filmes que só constam da lista dele, começando com Acima das Nuvens, que pegou muita gente de surpresa porque deu o prêmio de melhor atriz coadjuvante a Kristen Stewart, que é mais conhecida ou mais lembrada pelo papel de Bella na série Crepúsculo, né? E que, apesar dessa dessa linha mais popular que ela tem, ela é uma atriz que vem procurando alguns desafios na carreira dela e esse Acima das Nuvens se destaca também. É interessante é que ela recebeu esse prêmio na França, ela ganhou o César. Foi a primeira atriz não francesa a ganhar esse prêmio, é, né? E, e, e a primeira atriz norte-americana, né? É, na França, e esse prêmio foi replicado aí no, no Círculo de Críticos de Nova York. Ela ainda tem alguma chance aí de figurar entre as indicadas ao Oscar de Atriz Coadjuvante, mas eu escolhi esse filme porque eu sou um fã incondicional do Olivier Sayas. Eu acho que, para mim, ele é um dos grandes diretores do cinema mundial. eu Tem filmes dele que eu acho verdadeiras obras-primas, como Horas de Verão, como Depois de Maio. Ele tem um, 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 uma, uma, uma minissérie sobre Carlos Chacal, eh, o terrorista, que é uma obra-prima excepcional. E esse é um filme que também, usando uma palavra da moda, empodera as mulheres. Né? É um filme sobre eh, mulher. A Juliette Binoche vive o papel de uma atriz madura que eh, se vê diante de um grande desafio, que é voltar à cena vivendo um papel secundário num espetáculo que a transformou numa grande estrela. É um filme sobre a passagem do tempo, sobre o amadurecimento, sobre os confrontos e fantasmas pessoais. E também com forte conteúdo metalinguístico, porque ele fala sobre a criação, a relação do criador com a criação e com a criatura. O culto à celebridade, num certo grau o também. O culto à celebridade em, em, é um aspecto bastante importante. E sim, a Christian Stewart está excelente no filme. Acho que ela mostra assim, como ela já tinha mostrado em outros papéis. Melhores. É, ela surpreendeu para mim, por exemplo, no On the Road, no, na estrada. Sim, e no próprio Na Natureza Selvagem, ela tem uma participação sim, pequena, mas... pequena, mas marcante. É um filme que eu gostei bastante. E, e é um filme visualmente encantador, assim, tem algumas sequências belíssimas. Um outro filme que consta apenas na tua lista é o filme chileno O Clube. Sim. O Pablo Leran, para mim, é um dos grandes diretores latino-americanos contemporâneos. Eu gosto demais do No, né, que é um filme que foi indicado ao Oscar de melhor filme. filme anterior ser, dele, né? O filme anterior, que é sobre o, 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 o referendo lá para... no processo de redemocratização do Chile. É um filme que fala sobre um tema bastante delicado, que são os pecados cometidos pela Igreja Católica e seus integrantes. Retrata o cotidiano tenso numa cidadezinha no, na costa do Chile para onde são enviados padres alcoólatras pedófilos e, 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 e com outros delitos e é um filme extremamente vigoroso e rigoroso é um ele foi está indicado ao Globo de Ouro né de melhor filme estrangeiro para mim um dos grandes filmes desse ano também e fechando a tua lista Paulo tem o filme russo que foi indicado e concorreu era um dos favoritos ao Oscar de melhor filme estrangeiro, que é o Leviatã. Eu acho, é, eu estava realmente muitíssimo dividido entre Ida e Leviatã, são filmes bastante diferentes. Leviatã é um filme urgente, bastante contemporâneo, que sem tocar no nome do Vladimir Putin faz um retrato corrosivo. Da, da, da Rússia dos dias atuais, das relações de poder, da corrupção, e, e com uma estética extremamente incômoda e, e de um realismo é, bastante dramático, com um elenco de ponta, grandes atores, eu achei um dos melhores filmes que foram exibidos no ano e certamente é, se eu tivesse no no corpo de, de, de integrantes da academia que escolheria o melhor filme estrangeiro teria Queria, dificuldade em dividir os pros dois, dois. É, eu acho que são dois <laughs> filmes estupendos e agora da, da minha lista particular apenas um filme não consta nem na lista do paulo nem da lista do luiz que é o o amor é estranho um filme que teve até coprodução brasileira, ele é coproduzido pela RT Features, que é uma produtora de São Paulo, do Rodrigo Teixeira, que tem produzido filmes bem interessantes e que conta a história de um casal vivido pelo John Lithgow e pelo Alfred Molina, que vive junto há bastante tempo, tem uma vida assim. Eu, assim, já bem estruturada com amigos, com trabalho, convívio, convívio na, naquele, naquela sociedade onde eles estão inseridos. Uma vida, digamos assim, feliz, perfeita, harmônica. E a vida do, desse casal muda completamente, vira inteiramente de cabeça para baixo a partir do momento que eles decidem oficializar a união deles. Eles resolvem se casar. E... Essa decisão termina provocando uma série de mudanças na vida dele, desde uma questão aparentemente simples, como a locação da casa, onde, do apartamento onde eles vivem, até o próprio convívio no trabalho, as atividades que eles desenvolvem na comunidade, o próprio convívio com os familiares e com os amigos. Tudo isso muda drasticamente. E o filme é extremamente elegante, extremamente sutil ao lidar com esse tema, de uma, é, e o faz com uma, de uma maneira assim, extremamente delicada e com esses dois atores, o John Lithgow e o Alfred Molina, assim em estado de graça. A maneira como os dois estão em cena, como eles interagem, é soberba. É outro pequeno, grande filme que passou muito rapidamente pelos cinemas aqui no Brasil este ano. Não chegou ainda a ser lançado em vídeo, mas isso deve acontecer em breve, eu acredito. E é um filme que eu acredito seguramente estaria na lista de vocês, se não do top 10 e do é um top ótimo, 20. É um super filme, <laughs> muito bom. Então, para fechar agora, é, eu vou ler a lista de cada um separadamente. Então, na lista do Luiz Gustavo: Beast of No Nation, Colina Escarlate, Corrente do Mal, Divertidamente. O Expresso do Amanhã, Hacker, Mad Max, Estrada da Fúria, Sicário, Terra de Ninguém, Star Wars Episódio 7, O Despertar da Força e Vício Inerente. A lista está em ordem alfabética. A lista do Paulo, Acima das Nuvens, Birdman, O Clube, O Clã, O Expresso do Amanhã, Ida, Leviathan, Mad Max, Estrada da Fúria, Que Horas Ela Volta. Star Wars Episódio 7, O Despertar da Força. E a minha lista? O Amor é Estranho, Birdman, O Clã, Divertidamente, Ida, Mad Max, Estrada da Fúria, Que Horas Ela Volta, Sicário, Terra de Ninguém, Star Wars Episódio 7, O Despertar da Força e Vício Inerente. E eu desejo a vocês um ótimo fim de ano, 2016 chegando com boas promessas. Teremos um ano bem movimentado, vai ter muito filme de super-herói uhum. novamente em 2016. Vamos ver se as lições aprendidas em 2015 vão permanecer para esse ano novo. E eu agradeço mais uma vez a participação aqui comigo do Luiz Gustavo Vilela, do site Crônico de Cinema, e do Paulo Camargo, do portal A Escotilha. As considerações finais de vocês. Foi um grande ano para o cinema, como todo ano é grande, quando a gente passa um pente fino, a gente, às vezes reclamando de uma ou outra estreia chata, mas um grande ano para o cinema e. e... Vamos ver o que tem em 2016. Né? Eu acho que. Uh, concordo com o Luiz, teve grandes filmes e, um, para mim, uma coisa que chamou a atenção foi o fato de haver muitos grandes filmes pequenos e infelizmente os grandes filmes pequenos ainda são pouco vistos temos grandes filmes pequenos brasileiros que estão sendo muito pouco vistos e acho que seria legal que as pessoas corressem atrás para vê-los então é isso obrigado a você até o próximo cinema até 2016 bom final de ano What's your name?